Tenho que avisar nossos patrulheiros depois. Duvido que aquela máquina estivesse sozinha. Parece que todo dia tem algo novo querendo matar a gente. Sei bem como é. Por aqui. Só precisa atravessar. Acha que consegue? Observe. Cheguei só até aqui. Não achei nenhum jeito de subir mais. Deixa eu dar uma olhada. Prontinho. Você fez parecer fácil. Quanto ao fugitivo, eu preciso saber com quem estamos lidando. Não pode ser uma coincidência que ele e o meu povo estejam no Alto Estelar. O nome dele é Walter Londra. É um Zenith, o que os Quen chamam de ancestral vivo. Um ancestral vivo? Mas isso significa que ele tá vivo há séculos. Pois é. Mas me leve. Você tá falando sério? Depois de você. Prontinho, Seika. Obrigada. Consegue abrir aquele duto? Ela voa, enfrenta máquinas e ainda faz acrobacias. Pena que não chegou antes. A gente poderia ter feito muita coisa. Você deve ser muito importante na sua tribo. Eu cresci como exilada, na verdade. Ah. Eu sinto muito. Eu vivo melhor sem eles. Pelo que vi lá no seu assentamento, acho que você também. Eu sou um dos escolhidos. Não uma marinheira molenga que abandona o navio quando o mar fica encrespado. Tá. Deixa pra lá. Huh?
Bela talho! Vou achar outro caminho. Acho que estamos quase no topo. Aí podemos procurar um jeito de desativar a torre. Tá parecendo que a torre achou outro alvo. A torre derrubou outra máquina. Não vejo a hora de desligar. Consegui. Isso é bem o tipo de coisa que o Londra construiria. Nossa. Ok. Mas como paramos essa coisa se uma parte dela tá lá em cima? Vamos dar uma olhada. Eu nunca vi nada igual. Mas deve ter um jeito de desligar.